Imagine a TV viajando no tempo para mostrar o passado. Imagine a vida, as pessoas, os sonhos de outras épocas. Imagine tudo isso como era há 500 anos. 500 anos, um novo mundo na TV. Episódio 1, Dois Mundos Desconhecidos. No século XV, há 500 anos, os povos do nosso planeta não tinham a facilidade que temos hoje para viajar. Não havia automóveis nem aviões. As pessoas de um continente não sabiam que havia outras terras além do oceano. Naquele tempo, atravessar os mares parecia uma ideia absurda e perigosa. Quem se atrevia a fazer isso era chamado de louco ou aclamado como herói. Tainá Funiô, nossa correspondente ameríndia, vai mostrar agora como viviam alguns dos povos daquela época. Olá! Estas são as Américas antes da chegada dos europeus. Vamos conhecer os habitantes da região que hoje vocês chamam de Brasil. Nós somos da tribo Tupiniquim. Moramos perto da praia do rio. Ah, porque é mais fácil encontrar comida. Sabemos plantar, colher, cozinhar. Nosso trabalho é caçar, pescar, trazer comida para casa. Também fazemos objetos que usamos no dia a dia e em momentos especiais. Temos danças, festas e também temos nossos deuses. Os adultos ensinam às crianças o que elas precisam aprender para viver. Toda a tribo cuida das crianças. É como se o filho de um fosse o filho de todos. E eu? Eu adoro tomar banho de rio. Subir em árvores. Brincar com os bichos. Gosto de brincar de imitar os adultos. Quero ser como a minha mãe. Quero ser igual ao meu pai. Fazemos parte do grande povo Tupi, que mora em todos os lugares de Pindorama. Existem muitas outras tribos como a nossa. Cada tribo tem seu próprio jeito de ser e de pensar. Com algumas tribos nos damos bem. Com outras é mais difícil. Tem confusão. Morre muita gente. As tribos brigam. E no final, a gente fica sem saber se valeu a pena brigar tanto. Mas eu gosto daqui. É muito bom. Aqui tem tudo. É lindo. É maravilhoso. Aqui tem tudo. Se eu quero atravessar o mar... Que ideia mais doida! Nunca pensei nisso. Pra que atravessar o mar? Ah, eu queria sim saber o que tem do outro lado. Será que tem alguma coisa do outro lado? Deve ter, eu acho. E tem mesmo. Vamos conhecer agora o povo europeu que mora do outro lado do Oceano Atlântico. É com você, Joaquim. Obrigado, Tainá. O continente europeu fica muito longe das terras que vocês acabaram de ver. No século XV, a maioria do povo europeu não acreditava que existisse vida além do oceano. Isto é o que revela os depoimentos dos portugueses da cidade de Lisboa. O quê? Avançar pelo mar adentro? Maluquice! Não existe nada depois do horizonte! Só monstros horrorosos! Talvez... Ah! As portas do inferno! Muita gente já tentou e acabou morrendo. Eles têm dinheiro de sobra para essas viagens malucas. Mas cadê ajuda para os doentes e os mendigos de Lisboa, hein? Isso é uma vergonha! Crianças com fome, doenças por toda parte. A cidade está crescendo demais. Não estamos preparados para receber tanta gente. Além do mar? Para que ir tão longe se há tanta coisa a ser feita aqui mesmo? O rei apoia essas viagens porque ele está de olho no dinheiro. A corte e os aristocratas só pensam neles mesmos. Muitos comerciantes acreditam que vale a pena arriscar-se transportando mercadorias pelo mar e querem aproveitar a técnica e a ousadia dos navegadores portugueses para melhorar os negócios. Queremos descobrir novos caminhos para chegar a outros lugares, como as Índias, por exemplo. Vejam, se formos por terra, por aqui não. É por aqui. Temos que enfrentar os ladrões. Não dá para trazer muita mercadoria desse jeito. E a gente pode até morrer na viagem. Do Oriente trazemos ouro, prata, temperos, marfim, tecidos, mercadorias que vão nos render um bom dinheirinho. Já que a viagem por terra é tão arriscada, estamos tentando ir pelo mar, contornando a África. E está dando certo.
Estamos preparando homens e navios para construir a Portugal do futuro. Viajando por mares nunca antes navegados. Conversa! O Infante cartomara a terra dos outros como o pai dele fez com o Marrocos. Tudo para ficar mais rico e poderoso. Tem gente que não quer ver, mas Portugal está crescendo. Vamos ser o maior império do mundo! Com nossa coragem e a graça divina, chegaremos até as Índias Ocidentais. Com o apoio do Infante Dom Henrique, estamos provando que o impossível é possível. A cada ano estamos avançando mais. Em 1420, chegamos à Ilha da Madeira. Depois, Gil Eanes venceu o Cabo Bojador. Era um lugar perigoso que todos temiam. Ventava muito e as ondas eram enormes. Um dos homens viu um monstro gigantesco nas águas escuras. Uma criatura horrenda, soprando e agitando a cauda sobre o casco de nosso navio. Queria nos fazer afundar. Tivemos muito medo. Felizmente, o bom Deus nos valeu e sobrevivemos à jornada. Em 1488, Bartolomeu Dias chegou no limite da África e dobrou o Cabo das Tormentas. Depois disso, mudamos o nome do lugar para Cabo da Boa Esperança. Navegar é fácil quando a gente sabe. O sol e as estrelas nos ajudam a saber onde estamos. Se queremos maiores detalhes, usamos cartas náuticas, mapas e instrumentos como o quadrante e o astrolábio. O mar é a minha vida. O comércio melhorou bastante, sim. Já fizemos contatos com vários povos africanos. Queremos chegar cada vez mais longe. Queremos trazer das Índias tudo que é de bom e de melhor. Espero que os jovens alcancem terras do Oriente em nome do povo português. Dom João II também viu o comércio marítimo com bons olhos. Isso atraiu o navegante Cristóvão Colombo, que resolveu fazer uma proposta ao rei de Portugal. Sabemos que a terra é redonda. Por que não tentamos chegar às Índias por aqui, ao invés de seguir pelo litoral da África? Um minuto, senhor Colombo. Vou perguntar aos capitães da minha esquadra. E então, a proposta dele faz sentido? Absurdo, majestade! O mar revolto destruiria qualquer navio! Todos os que tentaram fazer esse caminho jamais voltaram! Colombo é um tolo! Investir na ideia dele é jogar dinheiro fora! Então, majestade... Volte outro dia! Estava um Colombo desistiu de Portugal e foi até a Espanha. Lá ele conseguiu o apoio que precisava. Em agosto de 1492... zarpou com várias caravelas rumo às Índias, só que pela rota ocidental. Nessa viagem, chegou a uma terra desconhecida que seria chamada de América. Majestade, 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 majestade! Está lembrado daquele homem, Cristóvão Colombo, que queria dinheiro para fazer uma viagem? Aquele louco! Claro que lembro. Pois acabaram de dizer que ele fez a tal viagem. O quê? E encontrou uma nova terra riquíssima. O quê? E como os reis da Espanha patrocinaram a expedição. O quê? A posse da nova terra vai ficar com eles. O quê? Pois eu vou mandar uma frota agora mesmo para tomar posse desta nova terra. Não, Dom João. Quem achou a terra primeiro foi a Espanha. O direito de posse é dela. Está pensando que é assim? Estou! E vou fazer muita confusão por causa dessa história. Dom João II negociou com os espanhóis. E juntos assinaram o Tratado de Tordesilhas. Foi meio de dividir entre eles todas as novas terras que fossem descobertas dali por diante. Os capitães portugueses, contudo, ficaram receosos. Majestade! Nossas caravelas são muito frágeis para atravessar o oceano! Eu não falei oceano!
Vamos chegar às Índias por onde havíamos previsto. E bem antes dos espanhóis. Quem se oferece para ir? Ei, majestade, capitão Vasco da Gama e a minha caravela São Gabriel. Lideraremos essa jornada e conquistaremos mais esta vitória para Portugal. Dom João II morreu antes de realizar o sonho dele. Mas este sonho tornou-se real. Vasco da Gama partiu com sua expedição em 1497. Eu soube que lá no Oriente existem criaturas sem cabeça e com uma boca no peito. Não, a cabeça no peito, a boca é na barriga. Mas todos comem carne humana. Com asinha. Sem sal e sem cebola. Que horror! Coitados desses viajantes! Nunca voltarão! Com um pouco de sorte, talvez voltem. É, talvez voltem! Naufrágios, canibais, monstros horripilantes. O que o destino reserva para os navegadores portugueses? Saiba a resposta no próximo episódio.